We'll be right back.
Glória a Deus, meus irmãos, queremos cumprimentar a todos com a paz do Senhor Jesus. O programa Examinando as Escrituras já está no ar nesta manhã. Estamos ao vivo nesta manhã de sexta-feira e estamos aqui com o nosso convidado, pastor Gilberto Gonçalves. Paz do Senhor Jesus, pastor Gilberto Gonçalves. Paz do Senhor, pastor Jerry. Paz do Senhor a todos os irmãos que nos acompanham nessa programação. Glória a Deus. Deus abençoe a todos. Pedimos nesta manhã também que nos ajude divulgando este vídeo, né? Compartilhando esta live. Hoje temos aí o tema Enganadores da Última Hora, né? Enganadores aí da Última Hora. Então, um tema importantíssimo, né? Nesta última hora. E vamos passar hoje esse estudo aí junto com o pastor Gilberto Gonçalves. Então, já temos aí alguns irmãos aí que estão na live já, né? A Duda Rodrigues, o Elson José Freitas, Renê Lou. Deus abençoe a paz do Senhor a todos, né? Nossa irmã Fabiana também, lá de Palhoça, Santa Catarina. E vão compartilhando, meus irmãos. Dê o seu like também, né? O seu like é importante, né? Você também compartilhando é muito importante, né? Para nós aqui do programa Examinando a Escritura. Lembrando que o programa Examinando a Escritura está no ar toda sexta-feira a partir das 9 horas da manhã. Uma sexta-feira é o pastor Gerri, que é o âncora deste programa, né, que sou eu. E outra sexta-feira é o pastor Marcos Vargas, que é o âncora, né, com convidados também. É isso aí. Bom dia a todos. Glória a Deus, pastor. Estamos ao vivo também, aqui pela Rádio Filial 1. Glória a Deus. Pastor Gilberto. Amém. Glória a Deus. E os irmãos aí que estão ao vivo também conosco aí, né? Você já pode nos comunicar aqui no chat, né? Dizer qual cidade você está nos vendo aí. Temos também a irmã Elza Lapinski. Paz Senhor, pastor, paz Senhor Jesus, pastor Jerry, pastor Gilberto, que Deus abençoe as suas vidas juntamente com suas famílias. Então a Elza Lapinski, a irmã Elza Lapinski é da cidade de Osório, né? Osório, no estado do Rio Grande do Sul, litoral do estado do Rio Grande do Sul. Você pode entrar em contato conosco, né, no grupo do Telegram, né, você coloca ali Rádio Filial 1 e você já vai acessar o nosso grupo do Telegram aí também, tá? Então, vamos ver aí também, temos os grupos do WhatsApp aqui também no programa. Vamos ver aí quem está conosco, né, Pastor Vandir Medeiros está conosco, a Roselaine da cidade de Tramandaí, litoral do Rio Grande do Sul também, né? Dia de limpeza e ouvindo a rádio e adorando a Deus. Tramandaí, Rio Grande do Sul, se preparando para o retiro de Arroio do Sal, região litoral. Deus abençoe a irmã Roselaine, olha aí o que ela colocou, né? Tá fazendo a limpeza lá e escutando a rádio Filial 1. É isso aí. Também está conosco o pastor Vandir, né? Está na escuta aí também pela rádio. É isso aí, meus irmãos. Glória a Deus, né? Tem um retiro aí no litoral Norte, dia 28 e 29 de outubro. Vamos ver no grupo 1 da rádio, né? O grupo 1 aqui. É isso aí. Então se inscreva no canal, né? Se inscreva no nosso canal aí, né? Inscreva e toque no sininho ali para você receber então as notificações, tá? É importante você tocar no sino ali para receber as notificações. E no chat temos aí a família Gandini, né? Família Gandini, glória a Deus pela vida de vocês, pastores.
Hoje a diaconisa Ieda está na sala de cirurgia agora, né? Então, orações por ela. Vamos orar então. Pastor Gilberto, o senhor pode fazer uma oração pela nossa irmã Ieda, né? Diaconisa Ieda, que está na sala de cirurgia nesta manhã. Amém, pastor Jé. Vamos estar orando então neste momento. Glórias a Deus. Convidamos também a todos os irmãos que puderem, né, entrar conosco neste momento aí em oração. Vamos pedir a Deus então, em favor da irmã Ieda. Glorioso e eterno Deus, nos apresentamos diante de Ti, É Senhor. verdade, Neste momento em oração, orando pela pela Tua serva, diaconisa Senhor, a irmã Ieda, Ieda, que está ali, Senhor, Senhor. que Neste está na sala momento em de que cirurgia, irá Pai, fazer essa cirurgia, pedindo, Senhor, Pai. Deus, venha tem abençoar os misericórdia, Senhor, médicos, ajuda a tua filha, os Pai querido. enfermeiros, Deus todo o querido, vem usar a atendimento da mão tua daqueles filha, médicos, o daqueles anestesista, meu cirurgiões, Pai, Senhor, todos porque aqueles que sabemos, vão ó Deus da trabalhar, glória, Senhor, que quando a nesta mão humana cirurgia, falha, que a a tua mão mão divina poderosa mostra a sua esteja ali eficácia, Senhor. trabalhando, operando, Nós sabemos, ó Pai abençoando querido, que nossa irmã, quando cessam dando as vitória, Senhor amado. possibilidades, o Deus, Deus do Deus. impossível mostra o seu poder e a sua glória. Mostra mais uma vez, Senhor, o teu poder, a tua glória e a tua misericórdia para com a tua filha, Senhor. O Senhor até aqui tem sustentado, tem dado graça. Pai querido, Pai amado, e ela não tem, Senhor, aleluia, negado a sua fé, tem permanecido fiel a ti, Senhor, testemunhando do teu amor, das tuas maravilhas. Pai querido, em nome de Jesus, Senhor, nós oramos neste momento a oração da concordância, Senhor. Oramos, aleluia, juntamente com o pastor Jerry Adriano, juntamente com os irmãos e irmãs que nos ouvem nessa programação. E nós concordamos, Senhor, que a tua serva, aleluia, seja abençoada, Senhor, neste momento da cirurgia, Pai. Nós concordamos, a tua palavra diz, se dois de vós concordarem acerca de qualquer coisa que pedires em meu nome, aleluia, o Pai concederá. Senhor, concede a tua bênção sobre a vida da tua filha, Senhor. Repreenda toda ação do mal, repreenda, Senhor, toda infecção, repreenda, Senhor, todo efeito contrário, seja de medicamento, Senhor, seja, Pai querido, de qualquer outra fonte. Age e dá vitória para tua filha, Pai, em nome de Jesus. Que nós possamos ver a tua filha testemunhar da vitória para a glória do nome do Senhor. Amém. Estou aí, meus irmãos, muitos irmãos chegando aí. Não sei se o pastor Gilberto quer tomar uma água, né? Tem um tempinho ainda aí. Está conosco aí o irmão Antônio de Oliveira, né? Glória a Deus pela vida do pastor Gilberto, pastor Jerry, pastor Marcos. Tenho acompanhado os vossos trabalhos, tem edificado muito nossas vidas. Deus abençoe o irmão Antônio de Oliveira e a sua família. Presbítero Jonathan Martins, né? Paz, Senhor, estou trabalhando e ligado na programação. Deus abençoe a todos. Amém. Deus abençoe o presbítero Jonathan Martins, né? Está lá, né? Ele é barbeiro, né? Está cortando o cabelo nesse momento aí e nos assistindo no salão lá. Deus abençoe. Irmã Silvia Shows, maravilhoso programa, esperando, né? Esperando um culto em nosso lar. Silvia Shows. Deus abençoe, irmã Silvia. Karen Foleto, dá um glória a Deus aqui, né, na live. Que Deus abençoe. Convido a todos, né, os nossos ouvintes da Rádio Filha 1. Já coloquei no grupo da rádio aí a live. Entrar na live ali, irmãos. Entre na live ao vivo. Dê o seu like, né? E você que não tem acesso da minha live, é só colocar ali arroba PRGR Dias, arroba PRGR Dias, né? Você vai nos encontrar aí no YouTube. Irmã Karen Foleto também fazendo faxina na escuta, ela está aí, videologada conosco. Anderson Miranda de Almeida, paz, Senhor, escuta desse estudo. Deus abençoe, querido irmão Anderson, ele é da cidade de Cássia aqui, nosso amigo aí, né? Glória a Deus pelos nossos irmãos aí. Deixe o seu like, né? E contribua com este programa, né? Compartilhando, irmão, tá? Compartilhando aí
a nossa live. Também você que deseja ser membro deste canal, né, é só clicar ali no Seja Membro e você vai estar nos ajudando aí a melhorar cada vez mais o nosso canal do YouTube. É, Pastor Gilberto Martins, né, temos aí hoje um tema, né, foi colocado ali no cartaz do YouTube, Enganadores da Última Hora, né, Enganadores da Última Hora. Nós estamos vendo, meus irmãos, que nesses últimos dias, nesses últimos tempos, nesta última década em particular, né, uma grande transformação no mundo inteiro, né, mundo inteiro. E também, não só no mundo, mas também no meio do evangelho, né, no meio do evangelho, com falsos evangelhos, né, falsas doutrinas, né, e enganadores, como a Bíblia já previa, né, como o apóstolo Paulo já citava, né, que haveria falsos enganadores, né? Então, falsos enganadores não, haveria enganadores, né, pastor? Acho que nem existe falsos enganadores, né? Seria falsos enganadores, seriam verdadeiros, mas enganadores, né? Falsos profetas, falsos pastores, né? E ontem eu comentava na igreja, pastor, né, sobre a situação de falsos pastores, que infelizmente, né, infelizmente no Brasil hoje você falar que é pastor, pastor Gilberto, é sinônimo de ladrão, né, é sinônimo de tantos escândalos, né, as pessoas olham hoje para um pastor, mas pensando muitas coisas de um pastor, infelizmente pelo engano, né, pelo engano dos falsos pastores, os falsos profetas, né, que terminam aí escandalizando o evangelho, né, e até mesmo tentando manchar aí aqueles que realmente, né, têm um amor a Cristo, têm um amor ao evangelho, né, a palavra de Deus e a igreja. Pastor Gilberto, e diante, né, dessa situação, desta última hora, né, com tantos enganos, pastor, o que o senhor teria para comentar conosco nesta manhã? Uma observação, pastor Jerry. É Gilberto Gonçalves e não Martins. Ah, eu citei Martins? Porque nós temos um conhecido que é o pastor Gilberto Martins, né? Aí a gente confunde bastante. O pastor Marcos Vargas também, na outra programação, pastor Marcos. Só que eu não notei na hora, né? Eu fui ver depois na gravação ali o pastor Marcos Vargas, que nos conhece, na verdade, há mais de uma década aí, né? Uhum. Eu acho que esqueceu, me confundiu com o pastor Gilberto. É que o pastor Martins. Gilberto Martins ficou muitos anos conosco, né? E aí cita Gilberto, isso, né? Já dá um... Mas é Gilberto Gonçalves, pastor, né? Pastor Gilberto Martins. Gonçalves, tá, irmãos? Às vezes eu confundo também o pastor Márcio Goulart com o pastor Marcos Varga, né? Chamo ali o pastor Marcos Goulart, né? Às vezes eu troco ali também. Mas, pastor, né, estamos vivendo aí nos últimos dias mesmo da igreja, né? A gente tem que concordar que, pelo que a gente conhece de igreja, né, pelo tempo que eu me converti há mais de 20 anos atrás, nós claramente sabemos aí que a vinda de Jesus, ela não vai demorar, né? Ela está para chegar aí a qualquer momento, pastor. Importante, pastor, o senhor mencionou, né? O senhor mencionou como está mal falado aí, né? O nosso ministério pastoral, né? Não, nós, diferente das atividades seculares, nós somos chamados, né, por Deus, recebemos o ministério divino. Pastor não é profissão, verdadeiro pastor, né? É ao contrário do que alguns pensam. Não é profissão, não é talento inato, né? Talento humano, mas é um chamado divino. E é um ministério que Deus nos deu. E
quando as pessoas falam mal dos pastores, de uma forma geral, na verdade estão usando a falácia da generalidade, né? Ou seja, a partir de uma premissa errada, eles julgam todos. Então, a Verdade. mesma coisa, tem mecânicos bom, mas alguém vai dizer, nenhum mecânico presta. Tem É verdade. advogados bons e advogados maus, mas alguém vai dizer, advogado não presta. Policiais, a mesma forma, juiz, a mesma coisa, políticos, a mesma coisa, né? Então, Verdade. não se pode julgar milhares de pessoas tomando como premissa uma pessoa ou um mau exemplo que a gente conheceu. E é isso que acontece. O que vemos que hoje em dia muitos se autodenominam pastores, né? Verdade, Eles pastor. mesmos se autodenominam. E, na verdade, a gente vai ver, às vezes, até nas manchetes, alguns praticam crimes e cometem grandes erros, e a gente vai ver, não são verdadeiramente pastores dentro do conceito bíblico daquilo que a Bíblia chama de um pastor, né? Então, isso aí já traz já um prejuízo, né? À imagem daqueles que entregaram suas vidas ao Senhor, não só para serem salvos, mas para serem instrumentos de Deus para a salvação de outros. Mas vamos lá, tem que aplicar a regra que o Senhor Jesus deixou tão claro, que vale tanto para pastores, como para missionários, como para profetas, como para mestres. Jesus disse: pelos frutos conhecereis a árvore. Árvore. Então tem que ver a vida da pessoa, o testemunho da pessoa, né? E aí você vai ver se realmente é verdadeiro ou é falso, porque a Bíblia diz que a árvore boa não dá fruto ruim, e a árvore má não vai dar fruto bom. Então, Jesus deixou umas regras, né, bem fáceis de identificar. Engana-se quem quer ser enganado, ou quem não quer buscar o conhecimento da verdade, né? Aí a pessoa vai, como diz Maria vai com as outras, né? Perdão aí para as irmãs chamadas Maria. Mas tem um ditado brasileiro, Maria vai com as outras, Sim, né? Então a pessoa vai pelo que está ouvindo, vai repetindo, é só um papagaio, né? É um bando de papagaio repetindo o que ouviu lá, e às vezes é uma baita mentira, uma bobagem, né? é Mas. verdade. Maria vai com as outras, né? Um ditado aqui, pelo menos aqui no Rio Grande do Sul, né? O Rio Grande do Sul é bem Isso. conhecido esse ditado aí, né? É um ditado popular, né? Maria vai com E as dá outras. bobagem. Eu me lembro, anos atrás, o pastor Alvacir pregava, né, uma mensagem que ele trouxe: a Maria vai com as outras, né? Eu não esqueço até hoje. Mas é um ditado popular aqui no estado do Rio Grande do Sul, pelo menos, né? É bem conhecido aí. E certamente, pastor, Maria vai com as outras, né? Que quer dizer aquele que vão pelos outros sem examinar a verdade, a realidade, né? E há muitos crentes que, infelizmente, pastor, eles não examinam as escrituras sagradas, a Bíblia sagrada, né? É, olham um vídeo pela internet, já saem falando que aquilo ali é verdade, né? Eles olham uma heresia ali, já saem falando: bah, o senhor viu, né? Já teve comentário, já pessoas comentaram comigo: bah, o senhor viu ali no vídeo. Eu digo: irmão, isto é uma heresia, né? Isto não existe na palavra de Deus. Dentro do Evangelho, da palavra do Senhor, não existe. Então, por falta, né, de examinar as Escrituras, por falta de estudar a palavra de Deus, né, de estudar, né, a palavra de Deus. E muitos estão sendo enganados, pastor. Muitos estão sendo enganados nesta última hora, exatamente por não examinar a Escritura, por não estudar a palavra de Deus, né? Acho ali que, lendo um versículo bíblico, lendo um capítulo ali, já é o suficiente, né? Mas a recomendação é não só ler, é estudar e examinar. É isso aí, pastor. Pode continuar, dar continuação?
Bom, como nós não estamos entrando aí devagarinho no assunto, né? Que é o Isto. tema desse painel aí, nós não podemos deixar de ler a Escritura, a Bíblia. Então, eu queria ler com os irmãos, todos que nos assistem ou nos ouvem pela rádio Filial 1, 2 Coríntios, capítulo 11. 2 Coríntios, capítulo 11, Paulo, é o discurso de continuidade da sua defesa, né? Paulo, com a infiltração de muitas pessoas contrárias à sã doutrina, que, pasmem, já desde os primórdios, né? O princípio da igreja primitiva, já procuraram se filtrar ali. Muitos falsos mestres, falsos pastores, falsos profetas, né? Nós vemos o próprio Senhor Jesus nas sete igrejas, na carta das sete igrejas da Ásia. Olha quantos falsos Jesus vai falar ali, né? E veja bem, era no tempo ainda, né? O embrião, podemos dizer assim, da igreja primitiva. Então, aqui Paulo, ele foi muito atacado pelo ensinamento. Esses ensinamentos maravilhosos que nós temos, eu acho que ninguém escreveu, né? Depois de Jesus, ninguém acho que escreveu com tanta revelação, tanta propriedade sobre igreja, evangelho, salvação, do que o apóstolo Paulo. E é lógico que havia uma oposição ferrenha, né? Do próprio adversário, para que esses ensinos não chegassem até nós. Então, Paulo continua falando, 2 Coríntios, capítulo 11, versículo 2 ao 4. Depois nós vamos ler no 13. Porque zelo por vós com zelo de Deus, visto que vos tenho preparado para vos apresentar como virgem pura a um só esposo, que é Cristo. Mas receio que, assim como a serpente enganou a Eva com a sua astúcia, assim também seja corrompida a vossa mente e se aparte da simplicidade e pureza devidas a Cristo. Então, veja bem, pastor Jerry, olha que coisa tremenda aqui, né? O que que movia Paulo? Zelo pela igreja, o Verdade. zelo de Deus no coração dele trazia este zelo para a igreja. Deus colocou no coração de Paulo um grande zelo pela igreja, o cuidado pela igreja, o amor pela igreja, o desejo contínuo. Como ele mesmo diz aqui, né, de apresentar, né, de apresentar a Deus uma igreja pura. Olha que figura tremenda ele traz. Ele traz a figura de uma jovem pura se preparando para o casamento. Ele traz uma figura de extrema pureza, né? Então, a preocupação, o zelo que ele tinha é como o zelo de um pai que procura ensinar, conduzir, preparar a sua filha da forma mais pura, né, e perfeita possível para um casamento. Então ele tinha no seu coração esse zelo de Deus, coisa que falsos profetas não têm, coisa que falsos mestres que existem hoje não têm. Zelo pela salvação das almas, zelo pela salvação daqueles que estão na igreja. E vejo que naquele tempo ele já tinha esse temor. Ele já tinha esse temor. Olha, eu tenho medo, eu receio, ele está dizendo, eu tenho medo que, assim como a serpente enganou Eva com a sua astúcia, o que que ele está dizendo? Eu tenho medo que vai vir pessoas, né, usadas pelo inimigo para, com lábia, com discursos, com palavras de muita sabedoria, para engodar, né? Como a Eva foi engodada, foi enganada.
né? A própria Eva vai dizer depois, a serpente me enganou. A Eva vai confessar. Ela diz, eu fui enganada. Eu fui enganada, a serpente me enganou. Quando ela viu, né, aonde o pecado que ela tinha caído, a condição a qual eles caíram, ela confessou, a serpente me enganou, eu fui enganada. Então, veja bem, este é o receio. Que com essa mesma astúcia, com essa mesma sabedoria maligna, né, o adversário viesse a enganar a igreja. Veja bem, assim também seja corrompida a vossa mente. Olha só que interessante. Começa a conquista pela mente, ou seja, para te conquistar a mente de uma pessoa, fazer que ela esteja de acordo com o teu pensamento, você tem que induzi-la a pensar a mesma coisa que você pensa. E isso depende de uma forte argumentação, depende de uma elaboração de um discurso muito bem feito. E o senhor pode observar, pastor Ger, esta é uma das características. O senhor não vê falsos profetas, falsos mestres que estão aí inundando os meios de comunicação, as mídias sociais, né? Toda a internet. O senhor não vê assim, dizer, olha, mas esse aqui é burro, ele não sabe falar. Mas olha, o conceito dele é pífio, é fácil de rebater. Não, não, não. É o contrário. Eles trazem uma argumentação muito forte. Eles trazem uma argumentação com muita lábia, com muita sabedoria, que não vem de Deus. Muito bem, né? Construída. Para convencer, muito bem construída, de tal forma que se torna quase irrefutável, né? Tem uma... E aí, aquilo que o senhor falou... O crente não estuda a Bíblia, se torna vítima fácil, né? Tem um... Dessas pessoas que têm um discurso requintado. Tem um vídeo na internet também, que a pessoa ali, ela diz que as igrejas, né? Muitas igrejas, né, elas ali nos mandamentos, né? Elas executam os 9 mandamentos, elas cumprem os 9 mandamentos, mas não cumprem um. Né? Seria 10. Então, por não cumprir aquele um mandamento, não serão salvos, né? Porque falta um mandamento. Né? Falta um mandamento que, na verdade, ele fala sobre o sábado, né? E até porque o sábado não salva ninguém, né? A Bíblia Sagrada, que o único que pode salvar... A Bíblia diz que é o Senhor Jesus Cristo. Mas então eles colocam ali na internet, olha, né, tem muitas igrejas aí que eu dou nota 9, porque ele relaciona aos mandamentos, né? Eu dou nota 9, mas falta uma nota para realmente eles serem salvos. Então é um engano, pastor. É um engano, vamos dizer assim, terrível. E para quem não examina a Escritura Sagrada, a Bíblia Sagrada, né, não é um estudante da Bíblia Sagrada, até vai entender que, né, que pode estar faltando alguma coisa para ser salvo, né? Enquanto a Bíblia diz que a salvação ela vem unicamente por nosso Senhor Jesus Cristo, né? Ele é o mediador entre o homem e Deus. Então, hoje a internet tá repleta, né? Vamos dizer assim, de vídeos, né? Com conteúdos cheios de engano, cheios de heresia, né? Cheio de práticas até abomináveis diante de Deus, diante das Escrituras. Então, nós vemos hoje a mídia, tanto para o bem, pastor, né, para o bem, hoje nós estamos fazendo uma live aqui falando sobre a palavra de Deus, né, algo bom, como também para o mal. Né? Então hoje, através da mídia, né, está, vamos dizer que as pessoas estão sendo alcançadas numa velocidade jamais vista, mas alcançada pelo engano. Né? Então conheci pessoas aí que olharam um vídeo na internet, pessoas há anos no Evangelho, há anos na palavra de Deus, e por olhar um vídeo apenas, convenceu aquela pessoa
a ela desconstruir tudo aquilo que havia sido construído pela palavra de Deus na vida dela. O senhor vê, quando a gente vai ler a palavra do Senhor, a gente não lê como lê uma zero hora, como lê um jornal, como lê uma revista. A gente precisa orar a Deus para que o Senhor, pelo Espírito Santo, nos revele, nos mostre a verdade e coloque no nosso coração, né, a verdade. Essas seitas, né, elas pegam um ponto para se firmar e elas vão teimar até o fim, né? Sobre o sábado, isso aí daria um programa inteiro, né? O assunto é bem profundo. Mas eu digo para o senhor, é uma das doutrinas mais fáceis de comprovar pela Bíblia, é que nós não precisamos guardar o sábado, porque Jesus é o nosso sábado. E interessante que Jesus trabalhou no sábado. Jesus trabalhava no sábado. Qual era o trabalho de Jesus? Não era sair, pregar, curar enfermos, ajudar o próximo? Jesus fazia no sábado. Em João capítulo 5 e versículo 17, quando Jesus foi confrontado por ter curado aquele homem que estava ali, né, no tanque de Betesda, 38 anos sofrendo, Jesus chegou, curou ele, mandou: pega a tua cama e vai andando. Olha só, Jesus não só trabalhou no sábado, como mandou trabalhar no sábado. Ele disse para o homem: pega a tua cama, bota a tua cama nas costas aí e vai para tua casa. Pela lei não poderia. E os fariseus ali, os anciãos, confrontaram o homem. Aí o homem disse: não, aquele que me curou mandou eu trabalhar, pegar minha cama e ir para minha casa, falar com ele. Eles foram falar com Jesus, sabe qual foi a resposta de Jesus? Esse versículo que mencionamos, João 5 e 17. Jesus respondeu para eles: o meu pai trabalha até agora e eu trabalho também. Pronto, acabou. Esse versículo só não precisava mais Não nada. precisava mais nada. Jesus não só trabalhou, como mandou trabalhar. Glória a Deus. E nós, pastor Ger, nós ainda temos, glórias a Deus, esse é o nosso ministério. Todos os sábados nós temos a consagração em todas as nossas igrejas, né? Isto. Então, nós fazemos o trabalho espiritual, adoramos a Deus, oramos, né? Procuramos agradar a Deus, né? Então, como diz, ninguém julgue nem espie a nossa liberdade em Cristo, como disse Paulo. Aleluia. É verdade, pastor. E esta questão de dizer que o sábado salva, né, é completamente uma heresia. E tanto é que Jesus ele veio para cumprir a lei, né? Ele veio para cumprir a lei e o sábado ali fazia parte da lei, né? Ali para os judeus, né? Também para os judeus, né, pastor? Seria Sim. para os judeus. E quando Jesus vem, ele vem cumprindo toda a lei. Ele não diz que veio desabonar a lei, né? Ele veio para cumprir a lei, né? Para cumprir a lei através de uma nova aliança em Cristo Jesus, né? Uma nova aliança em Cristo Jesus. Porque até ali, né, não havia um justo sequer, diz o apóstolo Paulo, que não havia nenhum justo sequer, né? Todos estavam destituídos da glória de Deus. Olha só, pastor, todos, né? Todos, nenhum poderia se justificar, né? Apenas depois da morte, né? E ali a vinda de Jesus, a ressurreição de Jesus no terceiro dia, as pessoas obtiveram então o perdão, né? Vamos dizer, o perdão dos seus pecados para ter uma nova vida, então, em Cristo Jesus. Mas infelizmente, como a gente diz assim, tem heresias, pastor, que é até milenar, né? E continua até os dias de hoje, né? Tem heresias aí que tem, né? Já era pregada aí há 2.000 anos atrás e existe até hoje, né? Está sendo pregada e está sendo falado. Então, eu não sei se o senhor ouviu falar da Vó Rosa e o irmão Aldo, é uma igreja também, né? Ah, isso é antiga, do tempo que eu era criança ainda, a Santa Vó Rosa. Santa Vó Rosa e o Aldo seria eu não me lembro, o sobrinho que fazia o papel Era do Espírito parente. Santo junto à irmã, à Vó Rosa. Mas existe,
Existe. E existe até hoje, sim. Ainda, pastor Jerry, eu falei que é uma das doutrinas mais fáceis, né, de comprovar pela Bíblia, é a não obrigação da guarda do sábado. Em Marcos capítulo 2, como eu disse, que vale a Bíblia, não é a argumentação por si só, É e que vale verdade, a tem palavra. uma fundamentação. É, como diz o nosso presidente, quando a palavra fala, o homem cala, É, né? Não verdade. tem como reprovar a Bíblia. Confrontar. A não ser que você não crê em Deus, não crê na palavra, né? Interessante que era um sábado e Jesus andava com os discípulos lá, né? E andaram pelas searas. Era tempo já que as espigas estavam boas, né? E o que acontece? O discípulo de Jesus, né? Olha só, os discípulos junto com o pastor deles, né? Os discípulos junto com Jesus começaram a colher espiga. E naquele tempo era normal, pessoal. Colhia a espiga e comia, né? Verdade. E aí os fariseus gritaram com Jesus, né? Vê aí, ó, abre os olhos aí, olha aí, ó. Fizeram aquele griteiro, aquele fiasco, né? Por que que os teus discípulos estão fazendo o que não é lícito no sábado? O que que Jesus respondeu para eles? Nunca leste o que fez Davi quando se viu em necessidade e teve fome, ele e os seus companheiros? Pastor Gerres não conhecia uma regra simples. A necessidade está acima da regra. A necessidade. E Deus olha primeiro para a necessidade. Como Davi, naquele momento tão difícil da vida dele. A Bíblia diz que ele entrou na casa de Deus no tempo do sumo sacerdote Abiatar e comeu os pães da proposição. Olha só, pastor Jair. Ele foi comer os pães. Verdade. Aqueles 12 pães ficavam ali expostos, né? E não era lícito comer. Era sacerdote, aquilo depois que passava aquele período, quando fosse trocado os pães, os sacerdotes poderiam se alimentar. Agora, veja bem, no momento de extrema necessidade, Davi vai e come. Isso é uma coisa inimaginável. Davi, que não era sumo sacerdote, vai e come o pão. Os pães da proposição, olha só, Jesus vai falar isso aqui, né? E deu também, não só comeu, como deu para os companheiros, os soldados dele. Agora, veja bem o que que Jesus vai dizer no versículo 27. Isso aqui é, vou dizer, o versículo ouro da comprovação do sábado, ó. Da comprovação da não obrigação do sábado. Acrescentou. Marcos 2 e 27. O sábado foi estabelecido por causa de quem? Por causa do homem. E não o homem por causa do sábado. Olha o que que Jesus está dizendo. De sorte que o filho do homem é senhor também do sábado. Olha o que Jesus está dizendo. O homem não foi feito para ser obrigado ao sábado. Mas o sábado foi feito para o homem, ou seja, o sábado era um benefício, né, até para os próprios escravos descansarem naquela época, era um benefício para o homem. Mas não é que o homem está sujeito ao sábado, é o que Jesus está dizendo. O sábado foi estabelecido por causa do homem, e não o homem por causa do sábado, né? E Jesus diz assim, ó, o filho do homem é senhor também do sábado. Glórias a Deus por isso, né? Então, veja bem, eles não ganhavam uma contra Jesus nesse assunto. Porque o que Jesus está dizendo? Olha o que Jesus disse assim, ó, não é, quando Jesus diz para nós não nos preocupar com o alimento e a roupa, ele vai citar este mesmo princípio, quando ele disse que não é o alimento mais que o corpo, não é a roupa mais que o corpo. Então, o que Jesus está dizendo? Como é que Deus vai deixar faltar o alimento e a roupa para um dos seus filhos se o corpo vale mais do que a própria roupa? Né? Se Deus não desse, Deus estaria desprezando a pessoa como pessoa, o corpo da pessoa. Então, o que Jesus está dizendo aqui? Ó, o homem é mais importante do que o sábado. E Jesus é o senhor do sábado. Glórias a Deus. No fim, saímos um pouco do nosso assunto aí, né? Mas está dentro desses falsos ensinos. É um dos
é um dos falsos ensinos, né? Então, é como o senhor disse ali, até quando Jesus disse, quando o teu boi está lá atolado, lá, né? Tu não vai lá tirar no dia de sábado, né? Então ele aqueles que repreendiam, que não podia fazer nada no sábado, o próprio Senhor Jesus disse para eles: mas quando é vocês vão? Se vocês tiver um animal lá, né, vocês vão lá tirar, né? Então a gente vê que até naquela época, pastor, não se cumpria, né? Jesus deixa bem claro ali que muitos falavam, mas não cumpriam, né? O que falavam. E a gente sabe também uma questão da lei, né? Uma questão aí que era para os judeus também, servia para os judeus, né? E só que até hoje se prega muito sobre isso aí, e quem prega sobre isso aí, né, fala sobre uma revelação de uma profetisa, né? De uma profetisa. Então, até não vou falar o nome dessa instituição, mas essa instituição ela foi, né, ela, vamos dizer assim, ela foi criada, né, por um homem que era de outra denominação, né, um irmão de outra denominação. Quando ele viu que estava errado, o Miller, né, ele volta para sua denominação antiga, mas aqueles que ele tinha criado ali permaneceram. E aí entra a profetisa, a história da profetisa aí, e a questão do sábado, que até nem havia, né, nessa instituição até então. Então vê o que que é o engano, né, pastor? Só que eu não lembro todo, é o Miller, né? Só que ele criou essa instituição, ele se arrependeu, né? Se arrependeu. Ele voltou à sua antiga denominação, mas os que ele já tinha trazido, os que ele já tinha pregado, eles permaneceram e deram continuidade, né? Deram continuidade. E hoje eles têm aí teólogos, né? Teólogos aí que faz muito bem uma construção, né? Faz muito bem uma construção da heresia a qual eles vão apresentar. E se você não tem a Bíblia Sagrada, não é conhecedor da Bíblia Sagrada, você realmente começa a entrar no embalo deles. Pastor Gilberto, que temos aí sobre enganadores, né? Falso evangelho. Vamos dar continuidade então, mas está dentro do que nós estamos falando, né? Amém. É, aproveitando esse seu gancho aí, né? Como é que surgem esses falsos? Veja bem, Satanás, se ele se apresentar, ou um dos seus demônios, né? Se apresentar aí para um crente, ou se apresentar numa igreja pregando, ninguém ia dar a mínima para ele. Mas o que acontece? Ele precisa de alguém para ser seu porta-voz, para ser seu instrumento. Então, como nós vemos nesse exemplo citado aí pelo senhor, né? O que acontece? O adversário vai procurar enganar um líder e usá-lo, né, como uma personificação de si mesmo. Então, esse líder vai ser o seu porta-voz. E só que ele precisa trazer, iludir o povo e dar uma credibilidade fora do normal para essa pessoa. E aí entra as pseudo-revelações, pseudo-sinais, né? Como o anjo lá, aquele do livro de ouro, né? Então, olha uma novidade, olha que coisa fantástica, olha que revelação tremenda, pegou as placas de ouro lá e pegou um livro e veio a revelação nova, né? Verdade. Então, aquela pessoa assume o lugar da palavra. É uma pessoa assumindo o lugar da palavra. Né? Aí o que acontece? Sempre vai ter um líder forte, e o povo, isso aí está na natureza humana de seguir um líder. E quando um líder se destaca, né, como uma grande personalidade, é um erro, as pessoas tendem a segui-lo cegamente. E isto é onde está a raiz do erro. Só lembrar a história do Jim Jones, né, daquela seita, Sim. fundador e líder da seita Templo dos Povos, ali na Guiana, Sim. né? Ele iludiu o povo a tal ponto que induziu o povo todo a se suicidarem.
Todos se suicidaram. Olha só, pastor Ger, ninguém foi obrigado, as pessoas tomaram de livre e espontânea vontade. Olha o nível que alcançou esse engano, ao ponto das pessoas concordarem em cometerem o suicídio coletivo, Que né? era, eu Foi creio uma que era coisa muito terrível. uma comunidade de em torno de, acho que 900 pessoas. Ele saiu dos Estados Unidos, ele saiu dos Estados Unidos e criou essa comunidade, eu acho que era Novo Mundo ou Mundo Novo, né? Que eles Templo criaram dos Povos. isto e criaram ali tipo uma mini cidade deles, né? A cidade ali, né, somente deles ali com aquele pastor o Jim Jones, né? Só que foi, como o senhor disse aí, algo muito terrível, pastor. E como outros que já apareceram por aí, né? Ele pregava sobre a vinda de Jesus e pregava também que seria teria um dia que eles teriam que partir, mas partir como? Tomando um veneno. Tomando um É veneno. E ele iludiu terrível. tanto aquele povo que o dia que ele falou tá na hora, porque foi um deputado, né, que foi lá visitar. O senhor pode comentar, o senhor conhece toda a história aí também, né? Sim, Que foi foram 918 pessoas que se isto. envenenaram. Olha, quase 1.000 pessoas, pastor Quase Jair. mil. É gente, né? E um deputado foi visitar. Imagina três. Pode falar, pastor. Não, pode continuar. E um deputado foi visitar lá. Para ver que tipo de comunidade era aquela, né? Um americano. E aí, né, ele mostrou, o que que ele mostrou, pastor? O pessoal alegre, né? Que aquilo ali era o exemplo, era, como se diz assim, seria um modelo, né? Um modelo para os cristãos viver, né? Isso é que ele estava demonstrando. Até que uma pessoa passa um bilhete para esse deputado aí, né? E aí ele descobre então que tudo não passava de uma farsa, que as pessoas estavam ali já aprisionadas, né? Então é assim que eles vêm, pastor, criando um novo mundo, um novo evangelho, né? Algo novo, se isolando, aí vem se isolando também, é uma particularidade, né? O isolamento, né, das outras pessoas. Até na verdade Jesus não mandou nós ficar isolado do mundo, né? Ele disse que não podia tirar nós do mundo, né? O próprio Jesus falou, né? E como ele disse, ide pregar o evangelho a toda criatura, quem plantou nós foi Jesus, né? Ele que semeou essa semente, que é os filhos de Deus. Então, os filhos do reino, então, o próprio Senhor Jesus, ele deu a missão de ir, né, a toda criatura, né, por todo mundo, né, até os confins da terra, para quê? Para pregar o evangelho. Mas ele criou essa comunidade, uma mini cidade ali, né? E ali ele começou a, né, então, a manipular. A palavra certa é essa, manipular a mente das pessoas. Não é, não foi tão distante assim. Eu tinha 18 anos, né? Ou seja, nessa geração aí, Isto. em Não, não foi. 78, Não. 1978. Então, o senhor consegue ver um parâmetro, né? Consegue ver assim uma similaridade entre esses movimentos. Por exemplo, em volta de um líder, e esse líder, a voz dele está acima da voz de Deus. Nós estamos falando sobre a pessoa estar obedecendo e seguindo uma liderança sadia, com fundamentação bíblica. Mas essa Verdade. pessoa que transformam em culto a personalidade. Então, o senhor vê que nessas seitas, as pessoas começam a imitar até a voz do líder, os trejeitos do líder, a forma que o líder ora, começo a imitar, porque estão realmente idolatrando, né, aquele, e a voz dele é que vale, não precisa consultar a Bíblia. É a voz dele que o que ele fala é que é o correto e não tem que consultar a Bíblia. Então, é dois princípios. Eles têm um líder, né? Eles têm um líder e eles têm um fato ou um objeto aonde eles vão ser iludidos, objeto de ilusão. Naquele caso anterior que falamos, né?
tinha a figura das placas de ouro lá, né? Numa outra seita aí tem a figura de uma mulher que fazia excursão, né, pro inferno, foi tantas vezes no inferno e foi no céu. Pois é, tem essa questão. Parece que existe uma empresa aí fazendo excursão, tem gente que vai... Foi 15 vezes no inferno. 14 vezes no inferno, 18 no céu, é excursão, né, passa só viajando, né. Deve ter excursão aí que a gente não está sabendo, né. Misericórdia, né, pastor? Olha só, não, 14 vezes no inferno. E aí vem trazer as revelações, umas coisas contrárias à palavra, contrárias a tudo que Jesus ensinou, totalmente fora. Mas o que acontece? As pessoas, né? As pessoas, na sua simplicidade até, muitas vezes, acabam engolindo essas histórias, né? Acabam acreditando, né? E aí começo, porque veja bem, começa o culto à personalidade. Olha, uma pessoa dessa, inclusive tem uma seita aí que o livro dessa mulher substitui a Bíblia. O crente não é para ler a Bíblia, é para ler o que essa mulher é, a revelação que ela recebeu que vale. É? Então veja o ridículo dessa questão. Então é uma personalidade e se cria ali um objeto, um fato, um milagre, uma coisa sobrenatural que vai prender a pessoa. Isso aí é uma coisa comum entre essas seitas. Essa questão aí, o senhor falou, é importantíssima, né? Que o livro, né, vale mais que a Bíblia. A revelação que ela colocou ali no livro, né, é aquilo ali. É o que está no livro. E as pessoas acabam não examinando as escrituras, né? Não aprendendo da palavra de Deus, né? Então pega aquele líder e segue, né, cegamente, né, aquele líder. O que ele diz é uma lei, o que ele diz é certo, né? Então olha o grande perigo que nós estamos vivendo nesta última hora. E geralmente uma das características é que esses, né, falsos profetas, aí, esses falsos pastores, eles não ensinam as escrituras. Eles pegam um ponto isolado, eles não ensinam. Não quero que um membro aprenda numa escola bíblica toda a escritura. Eles pegam pontos isolados para fundamentar aquilo que eles dizem que é o certo. E uma coisa, pontuando essa diferença entre livros e a palavra de Deus. A palavra de Deus, ela é soberana. Eu não posso ler um versículo e dizer, Deus me confirma se esse versículo é verdade. Porque a palavra de Deus é infalível, né? A Bíblia explica a Bíblia, né? A Bíblia confirma a Bíblia. Então, ela é inerrante. A Bíblia é infalível. Ela não ela não se contradiz em nada, né, a Bíblia. Não, e o senhor vê que até uma profecia, eu posso pedir confirmação para Deus. A Bíblia diz que nós devemos julgar as profecias, não julgar o profeta, julgar a profecia. Posso até julgar os frutos dos profetas, se estão de acordo ou não, mas não julgar o profeta. Mas eu julgo, né? Eu posso julgar a profecia, eu posso dizer, senhor, mas não está de acordo, né? Eu me lembro que uma vez eu vinha de Porto Alegre, nós vinha de uma vigília, né? Isso aí já tem já o quê? Uns 15 anos, mais ou menos, atrás, né? E nós vimos uma vigília de muita glória, muita bênção. E aí um irmão, nós demos carona, né? Um irmãozinho muito pentecostal, muito alegre e tal. E aí me entregou um recado lá que eu estava indo para a Europa, naqueles dias ali, Deus estava me enviando para a Europa. Mas o Espírito Santo, na hora, conversando no coração, eu digo, não, mas você não fecha. Né? E Deus nunca falou nada disso comigo, né? Então, não fechou. Então, eu posso, sim, até furar Deus, isso aí não fecha comigo, isso aí não existe para mim. E Deus realmente me deu paz no coração para me não preocupar com aquilo. Então, eu posso, sim, pedir confirmação para Deus. E posso pedir três confirmações. Quer dizer, senhor, para mim ter segurança, então o senhor fala mais vezes aí, para mim ficar convicto. E às vezes, pastor, já são coisas que envolvem mudança na nossa vida, né? Mudança de lugar, mudança de cidade, mudança de igreja, meu Deus do céu, envolve muita coisa. Então, sim, não é a Bíblia, eu posso pedir a confirmação,
Não é pecado. Agora tem gente que ouve uma profecia e já sai a milhão. Já vi muita gente ter problema com isso, né? Já. Não, pede confirmação para Deus. E temos que entender, né? Temos que entender que as pessoas erram, temos que entender que existe falso profeta, tem que entender isso aí. Outra coisa também, eu falei da Bíblia em comparação com profecias, né? E a Bíblia também com livro. Livro também eu posso duvidar, porque livro não é infalível. Existe uma regra simples, né? Existe uma regra simples para diferenciar. Eu sei que tem bastante irmãos que gostam de ler bastante, eu gosto de ler, agora mesmo estou lendo um livro ali, né, que é bem puxado, um livro bem grosso, mas tem uma regra simples, pastor Jé. A Bíblia é pão. Como é que o senhor come o pão? O senhor come o pão espiando, olhando, se cuidando? Não. Pão o senhor pega na mão e come, às vezes você nem está olhando o pão, o senhor come. Assim deve ser comida a Bíblia. A Bíblia a gente come, é pão. A palavra de Deus é pão. A Bíblia diz que ela é pão, né? Ela é o maná do céu. Agora, o livro não é pão, por melhor que seja. Não, mas aquele autor é fantástico. Não é pão, é peixe. E tem que comer como peixe. Como é que a gente come peixe, senhor? Cuidado. Alguém pensa na traíra, né? Pensa traíra. Que coisa boa uma traíra é muito bom. Meu Jesus do céu. Quer deixar ela perfeita, bota um arroz branco, alface e um suquinho de uva. E um limão. E um limão nela. É, um limãozinho. É muito boa a traíra, mas tem que... Tem. Então, o que acontece? Todo livro é peixe. Todo o livro é peixe. Porque pode ter uma coisa ali que não fecha. Então, você não pode atestar infalibilidade Exatamente. A nenhum outro livro, a não ser a Bíblia. Você pode comer um livro ali e ler, né, um livro, né? Tô ainda na simbologia do comer. Você pode ler todo um livro e não achar erro nele. Isso é muito bom. Glória a Deus, coisa boa. Tem muitos livros bons. Tem muitos livros bons. Mas sempre tem que ter aquela reserva. Eu estou comendo peixe. Terminou o livro, peixe bom, coisa boa. Não te... Amém, glória a Deus. Mas continue sendo comendo como peixe. É peixe. Examinando, é... né? Pode ter algo ali que o próprio escritor escreve, que ele pensa ser daquele jeito, e pelas escrituras sagradas, a escritura está dizendo o contrário. Sempre que a escritura disser ao contrário, irmãos, aquela parte ali vai ter que eliminar. Por isso o livro, bem citado aí pelo pastor, né, pelo pastor Gilberto Gonçalves, tem que ser comido como peixe. Peixe, a traíra, por exemplo, né? A traíra é uma das melhores, eu acho, um dos melhores peixes, assim, eu gosto muito. Mas também o que tem de espinha, né? Aqueles espinhos, tu tem que cuidar para comer a traíra, né? Você tem que cuidar muito. E alguma coisa ali no meio do livro pode ser que não seja condizente com a palavra de Deus, é um pensamento do próprio escritor também, né? Mas tem muitos livros bons, claro, tem muitos. Eu leio bastante também livros, tem bastante livro, pastor. E posso dizer, claro, eu dou uma selecionada, né? Eu dou uma selecionada no livro, né? Para o autor, né? A gente tem uma série de, vamos dizer assim, uma seleção. Não que eu não tenha livro aqui que não seja uma heresia. Eu também leio para ver até aonde eles vão, né? E olha, Sim. Eu confesso, irmãos. A gente fica, né? Vai ficar aterrorizado, né? O que eles escrevem. Mas a gente examina tudo, tá? Mas principalmente, sim, para edificação, assim, eu também busco muito livros, assim, que o autor ali, ele já tem uma linha, né? Uma linha ali de condução verdadeira, né? De que não haja heresia. Não que eu não tenha aqui, eu tenho até livro de heresia ali, porque a gente tem que ler também para ver até onde os camaradas estão indo, né? Até onde eles estão indo, né? Mas, pastor, e aí desses líderes, né, desses falsos profetas, esses falsos pastores que... E hoje o Brasil está cheio, né? Hoje nós estamos vivendo... Eu falava ontem na igreja, quando eu me converti há 20 anos atrás, dava para visitar muito lugar, pastor. Dava para visitar muita denominação, que não era a denominação que eu congregava, mas eu podia visitar. Porque era a mesma doutrina,
sabe? A mesma palavra, né? A gente não tinha muito, vamos dizer assim, tantos problemas como temos hoje, né? Porque em cada lugar tu vai e prega uma coisa diferente, né? Cada lugar que tu pensa aí, né, em visitar aí, tu vai ver a história ali daquela denominação é totalmente diferente do que está na Bíblia Sagrada, né? No Evangelho. E mesmo às vezes tu falando, não, mas na Bíblia tá assim, não é isso. Porque o fulano disse, né, ele teve uma revelação que é aquilo, como o Jim Jones, né? A revelação que ele teve, né? Pastor Jerry, às vezes nós olhamos assim, ó. Por que que antigamente era quase impossível tu ver o mundanismo dentro da igreja, né? E o mundanismo na igreja, ele é manifesto perante aquilo, através daquilo que é mais visível. O que que é mais visível? É os costumes, as vestimentas, porque dentro do coração só Deus conhece. Mas a pessoa vai manifestar para fora aquilo que está no coração. Mas por que que antigamente parece que era mais fácil, né, as pessoas obedecerem a essa doutrina? É justamente por causa da influência do mundo. Antigamente, né, a própria cultura tinha os princípios de ordem e decência. Tinha o princípio do pudor. Pudor não era uma palavra restrita ao meio religioso. Pudor havia na própria sociedade como algo bom e necessário para as famílias, né? Para os pais que queriam casar bem as suas filhas, para os filhos serem um exemplo na sociedade. Então, havia bons princípios na própria sociedade. O senhor vai ver o século passado aí. O senhor olha fotografias antigas, você vai ver que as pessoas se vestiam como verdadeiros cristãos. Não havia vestes escandalosas. Agora, o que acontece? Com o decorrer dos anos, né, a degeneração moral, a contaminação na sociedade pelos maus costumes, né, pela sensualidade, erotização dentro da sociedade, isso acabou refletindo na igreja. Então, as pessoas que não têm a sua vida regrada pelos princípios bíblicos, né? E aqui Paulo, ele vai mencionar, ele menciona, né, no versículo 3, continuando na passagem que nós estávamos falando, quando ele diz: "Receio que assim como a serpente enganou Eva com sua astúcia, assim também seja corrompida a vossa mente." Corromper a vossa mente para quê? Para que se afaste ou se aparte da simplicidade e pureza. Simplicidade e pureza eram princípios que estavam até dentro da sociedade. Simplicidade e pureza, pudor, né? E agora, isto é um combate para que a igreja permaneça nesse princípio. Então, aí, o que que acontece? É que muitas pessoas estão sendo levadas, né, ou sendo corrompidas pela pressão externa, a pressão do mundo, que com seus costumes, com as suas culturas, com as suas modas escandalosas, acaba influenciando a igreja. E A muitas igreja. pessoas acabam se deixando corromper. Exatamente, pastor. E como o senhor falou aí, há anos atrás no Brasil, por exemplo, tinha uma certa moral nas vestimentas, né? Não precisava ser crente, né, para você andar bem vestido, né? Não digo se bem vestido, mas uma vestimenta, de repente alguém vai entender, ah, mas tinha que andar de terno. Não, uma vestimenta decente. Porque a palavra fala em vestimenta decente, né, pastor? É uma Sim. vestimenta decente. Então eu, quando era guri, claro, isso já faz muitos anos, se foi lá em 1970. Em 1976, eu me lembro ainda, né? Já ali eu tinha 5 anos, 1977, com 6 anos, né? Bem criança assim. A gente lembra, eu lembro muitas fases da minha vida. Que tu olhava para as pessoas, as vestimentas das pessoas, por exemplo, as mulheres geralmente andavam de vestido naquela época, ou saia,
E não era o crente, porque nós não era crente também. Minha mãe andava vestido, né? A gente via as pessoas na rua e não eram crentes. E não eram crentes. Nem, olha, bermuda que andava de. Nem se existia em 1977 aí. Né? Essa, vamos dizer, a maioria das pessoas ela andava, né, numa vestimenta decente e sem ser crente. Então nós vimos que o decorrer do tempo, né, foi derrubando essa moralidade também no meio da sociedade, que hoje as pessoas andam praticamente nuas na cidade, não é na praia, é dentro da própria cidade, né? Andam aí praticamente nuas, né? Então, mas antigamente isso aí andar vamos dizer, uma pessoa andar quase nua aí, Netsu, hein? Lá em 1970, lá era terrível. Não era bem visto pela sociedade, na verdade, né, pastor? Não era bem não. visto pela sociedade. Então tem essa questão dos crentes também, que os crentes, na verdade, irmãos, eles já eram assim, os crentes. As vestimentas dos crentes já eram assim. Deus daquela época, então, os crentes se vestiam também, né, dentro de uma moral, né? E os crentes continuaram, né? Nem todos, né? Nem todos. Mas, né, algumas denominações continuaram nos bons costumes. E agora nós vamos falar sobre uso, né? Bons costumes aí, pastor. Vamos trazer esse tema aí que é importantíssimo para as pessoas saberem o que é o uso e bons costumes. Mas a igreja permaneceu. Ela tem esse, vamos dizer, esse meio de viver coletivamente nesse uso, né, nos bons costumes, tá? E uma hora nós vamos trazer. E é importantíssimo isso aí para as pessoas não falar: ah, vocês são fariseu, porque você se veste dessa maneira. Não é questão de se vestir, irmãos, dessa maneira ou de outra maneira, né? É uma questão que até a sociedade vivia. A sociedade aí de 40 anos atrás, né? Hoje a gente já não conhece mais essa sociedade que nós vivemos. Nós que somos mais um pouco antigos, né? Porque o jovem nem sabia, né, pastor? Os jovens, eles não conheceram o que nós conhecemos, né? Verdade, pastor Gerri. Essa questão é aquilo que falamos. A pessoa está sendo deixada, está se deixando ser influenciada pelo mundo. E aí entra aquela passagem que Jesus falou: não ameis o mundo. Amizade com o mundo é inimizade contra Deus, né? Nosso presidente mencionou, nosso pastor mencionou em Porto Alegre, uma coisa muito interessante, né? Que os católicos, né? Nossos amigos católicos, jamais aceitariam que há uma representação da Virgem Maria de saia curta. E é verdade, isso não existe, né? Não Olha que existe. interessante, né? Olha que interessante. Eu vi uma reportagem de um fato que causou um escândalo tremendo. Aí foi uma artista, ela desenhou, pintou uma imagem da Virgem Maria, né, que é cultuada pelos católicos, com uma calça de brim. Isso está dando um escândalo terrível, Não está aceito. dando uma revolta terrível. E foi só uma pintura que a mulher fez, né? Mas para eles é um vilipêndio, é uma agressão moral à figura da Virgem Maria. E aí, o que que a gente fala para crentes que conhecem a palavra, né, irmãs, e usam calça comprida? E E a gente vai dizer o quê? se nós olhar para as freiras, né? As É. freiras, o que o pessoal católico fala muito, né? Mas olha para as freiras, como é que é o vestimento das freiras, né? Exatamente. Tem gente que fala muito dos crentes, irmão, mas olha a vestimenta das freiras, né? Ninguém fala. Então, o que acontece? Só que, claro, lá em 1970 e pouco, lá, né? Eu nasci em 71, né? Era uma sociedade aí que prezava muito a família, né? A sociedade prezava a família, né? Tinham, vamos dizer,
As pessoas, elas não eram crentes, mas elas tinham um bom costume, né? Elas não eram crentes, mas se vestiam decentemente. E hoje a gente vê aí que, infelizmente, até os crentes já, né, estão, infelizmente, aí, já indo para outro lado. Então, muita E gente diz. por quê, pastor Jerry? E por que que estão do outro lado? Porque estão dando ouvido a falso profeta. Falso Aos falsos profeta profetas. não ensina sã doutrina. A falso profeta. E o que acontece, pastor? O mundo entrou na igreja. É fato. Entendeu? É fato, o mundo entrou na igreja. Igreja, irmãos, igreja, vamos dizer assim, igreja é o corpo de Cristo, tá? Vamos separar aqui as coisas. Igreja é o corpo de Cristo. Denominações, né? A, B, C, D, né? Então há muitas denominações que o mundo já está lá dentro. O mundo já está lá. Tem até uma historinha do diabo, não sei se o senhor conhece a história, que o diabo chegou na igreja, né? E aí disse: eu queria dar uma olhada aí dentro da igreja, e o porteiro falou para ele: olha, aqui na igreja tu não entra, diabo. Ah, não, eu sou preparado aqui para te barrar, né? Dentro desta igreja tu não vai entrar. Aí o diabo disse que olhou dentro da igreja e: tá, mas eu queria botar só a ponta do meu nariz. Aí o porteiro olhou: bom, a ponta do nariz não vai. O que que vai fazer a ponta do nariz do diabo, né? Dentro de uma igreja, né? Não vai fazer nada, né? Ah, não, a ponta do nariz pode colocar, tá autorizado a entrar. E aí o diabo entrou de costa, né? Para colocar a ponta do nariz, né? Dentro da igreja. Então entrou todo o corpo do diabo, né? Na verdade, naquela igreja. Então é uma história, irmãos, que ilustrada, que mostra muito, né? Que é só um pouquinho. É só um pouquinho, né? Não é. Eu não vou entrar lá dentro da igreja, mas é só um pouco. Então o mundo entra dentro da igreja. E hoje, a gente não gosta assim de criticar, irmãos. Não é uma crítica, nós estamos falando sobre as escrituras e a verdade, né? O apóstolo Paulo, quando chegava em locais aonde havia heresia, ele falava que era heresia e pronto, né? Ele rebatia, ele confrontava com a palavra de Deus, né? Então nós devemos também confrontar algumas coisas. Mas hoje, né, olha, igrejas que são pintadas de preto, por exemplo. Igrejas que são pintadas, é tudo preto lá dentro. E os líderes, né, autorizam, né, ou mandam fazer, né, pinta lá. Até deu um escândalo numa igreja tradicional, antiga igreja, de uma certa cidade da região metropolitana, que pintaram as paredes de preto. E aí os membros se apavoraram. Se apavoraram porque eles não estavam acostumados, porque é uma igreja antiga, de mais de 100 anos e tradicional, né? Mas também não saíram. Também não saíram. Então, pastor, o que que nós vemos? As pessoas se acostumando com o mundo dentro da igreja. Os líderes vão colocando coisas: não, vamos fazer assim, vamos fazer assado, vamos botar um pisca-pisca dentro da igreja, que eu já vi vigílias com pisca-pisca. Eu tive em discoteca, né? Nosso tempo, e do pastor Gilberto, era discoteca que falava, né? As baladas chamava-se discoteca. Nós somos do tempo da discoteca, né? Do tempo do disco. Do tempo do disco, eles arranhavam o disco ali para dar o efeito, o senhor lembra? O efeito era puxar o disco para frente e para trás ali. Nós somos do tempo do disco, da discoteca, né? E lá tinha esses pisca-pisca aí. E eu vi numa igreja, passei numa vigília, passei só na frente. E parecia discoteca, aqueles pisca-pisca. Aí o que que os líderes disse? Não, vamos fazer assim, porque eles não vão para o mundo. Aí eles começam a observar: bah, mas que legal, tanta luz, né? Colorido e tal, né? Ah, mas vou dar uma experimentada então, né? Já estão trazendo aqui para dentro, não custa eu ir lá, né? Hoje é balada que chama, né? Então, às vezes, o jovem sai de dentro da igreja, motivado pelo próprio líder, pelo próprio pastor, ele sai de dentro da igreja e ele vai para o mundo, porque ele não vê na igreja a santidade e não vê uma igreja de fato real, né? Uma igreja que realmente prega e ensina as escrituras sagradas.
É oportuno nós mencionar aqui, pastor Gerry, está para vir aí uma nova revista da Escola Bíblica, A Igreja, Sua Unidade e o Avivamento, que vai falar justamente desse tema, a diferença entre os escolhidos e aqueles que só são chamados, né? Então, o que a gente tem que ter o cuidado, dentro da igreja como denominação, né? Estão ali os chamados e escolhidos. Escolhidos. Então, escolhidos é aqueles que realmente aceitam fazer a vontade de Deus e obedecer a palavra. Esses serão dirigidos, guiados, orientados, edificados pelo Espírito Santo, né? A verdadeira igreja de Jesus, a igreja invisível de Jesus, ela não tem esse tipo de problema. Ela não é mundana, ela não se corrompe, ela Não permanece se fiel, ela corrompe. luta, sofre, permanece fiel. Mas tem que ter cuidado com aqueles que não têm este compromisso que a igreja invisível tem, mas que estão dentro da igreja, não querem obedecer à palavra, não querem se sujeitar ao Espírito Santo e a Deus, né? E vão procurar como instrumentos do inimigo, é pesado dizer, mas é verdade, né? O próprio João disse, muitos se têm feito anticristos. Então, essas pessoas rebeldes, desobedientes à palavra, vão procurar influenciar a outros, A né? outros. E isso pode Procurar. estar dentro da nossa própria denominação. Exatamente, Dentro da... vão influenciar outros. E aí entra o papel do líder. Aí entra o papel do ensinador, né? É para isso que Deus. Olha ali, Efésios 4 e 11, né? Eu vou ler aqui, alguém não está, talvez, familiarizado com o texto, né? Depois de Gálatas vem Efésios 4 e 11. Veja bem, olha só, o que que a palavra de Deus diz? E ele mesmo concedeu uns para apóstolos, outros para profetas, outros para evangelistas e outros para pastores e mestres. Para que isso? O versículo 12 vai responder com vistas ao aperfeiçoamento dos santos. Esse é o papel, é o nosso papel de nós que dirigimos igreja, que pastoreamos, que ensinamos. Aperfeiçoamento dos santos. Não é para botar a igreja a pular e rodopiar e fazer show de luz e show gospel. Não, não. É ensinar visando o aperfeiçoamento dos santos. É ensinar e também ser instrumento do Espírito Santo através dos dons espirituais, né? Estamos aí na campanha de avivamento. Então é propício, né, lermos essa passagem. Aqui, pastor, na versão da Bíblia que eu tenho aqui, que é a Bíblia judaica completa, diz assim, no versículo 12, depois que o senhor falou ali outras como pastores e mestres, tá? Versículo 12 agora. Sua tarefa é preparar o povo de Deus para a obra de edificar o corpo, aqui diz do Messias, né? O corpo de Cristo. Até que todos cheguemos à unidade implicada pela confiança e pelo conhecimento do Filho de Deus, e à plena virilidade, segundo o padrão da maturidade estabelecido pela perfeição do Messias, o Cristo, né? Aqui. Então, né, sua tarefa é o quê? Preparar o povo de Deus para a obra de edificar o corpo. Para quê? Para quê? Para quê? O versículo 14 responde. Olha o versículo 14 diz: para que não mais sejamos como meninos, agitados de um lado para o outro e levados ao redor por todo o vento de doutrina, pela artimanha dos homens, pela astúcia com que induzem ao erro. Vê como diz aí a sua versão judaica, pastor Jé. Aqui diz assim, versículo 14: Não seremos mais crianças levadas de um lado para o outro por ondas, nem jogados por todo o vento de ensino, que é a doutrina, né? Sim. À mercê de pessoas astuciosas que inventam formas de enganar. Pá, coisa tremenda. Que Olha só, inventam não formas de seremos mais enganar. menos. É.
Não seremos mais menino. Pastor Jerry, o senhor vê onde é que está a nossa meninice, né? Aqui vou entrar junto aí, né? Vou sofrer junto. Onde é que está a nossa meninice? A gente não vai numa escola bíblica. Onde nós mostramos ali para os irmãos que mencionamos no culto de doutrina um fato, uma aberração que está acontecendo em alguma igreja aí, né? E então, para comprovar com os irmãos que aquilo era verdade, eu achei o vídeo e botei no grupo aqui da nossa igreja, da nossa sede, né? E botei ali, ó, irmãos, até vou mencionar aqui, o referido vídeo é de uma igreja onde o pastor botou os crentes a comer grama. O Ah, senhor já deve ter visto, sim, né? já. E aí botei mais umas outras loucuras, né? Que está acontecendo ali. E o nosso líder de ensino botou, aproveitou, né? E botou ali: olha, irmãos, a necessidade de escola bíblica. É fato. É Por que fato, fato. esse povo não tem uma escola bíblica de qualidade? Não Não tem tem, a escola pastor. bíblica baseada na escritura. E muitos, como o senhor disse, aí mencionou o fato de um aí que se deixou enganar, é porque não são alunos da escola bíblica e cultos de doutrina. Exatamente. E é fato, irmãos, a escola bíblica é extremamente importante, né? Eu, Sim. Deus que me converti, na verdade, pastor. Eu a primeira coisa que eu perguntei na igreja se tinha algum curso bíblico, né? Nós temos escola bíblica, né? Todo domingo de manhã, né? Aí me batizei, né? E comecei a ir na escola bíblica no domingo de manhã, né? Toda a escola bíblica. Então lá tinha o costume de o professor fazer um incentivo à escola, né? E te premiava lá com alguma coisa lá, né? E ali eu era bastante premiado, porque não faltava a escola. Então, a escola era às 9 da manhã, eu saía às 8 da manhã para orar. Eu já levava o meu filho, porque o meu filho queria ir para a escola infantil, né? Pastor Jé, Ah. o senhor não pegou o tempo que ganhava figurinha na chamada na escola bíblica? Tinha figurinha. Eu ganhei bombom. É. Eu ganhei, no final do mês tinha um bombom, né? Para aquele que, né, que fosse É, o. nós ganhava uma figurinha com versículo bíblico. E aí tinha que ter a cartolina e colando. No fim do ano, quem tinha mais figurinha, ganhava um presente lá, né? Tinha Tinha um dar incentivo. a chamada. Isto. Era frequência, né? E eu me lembro que eu saía às 8 da manhã para oração, né? Tinha das 8 às 9 era oração. A partir das 9 era escola. E o meu filho, ele fazia questão de ir comigo. A escola dele começava às 10 da manhã. E o Cristian Adriane, né? E ele. Aí eu dizia para ele: meu filho, né, a tua escola começa só às 10 da manhã. Não, pai, eu já vou com o senhor agora. E já saí por primeiro, né? E aí ia para oração comigo, pegava a escola dos adultos, depois ele pegava a escola dele, que era às 10 horas da manhã, né? E eu nunca deixei, né, tanto daquele ministério que eu me batizei, né? Batizei na Assembleia de Deus, como no Ministério Restauração, né? Nunca deixamos assim essa prática da escola, né? Que é importantíssima, né? Temos revistas hoje aí tremendas, né, pastor? Tremendas mesmo aí. E não idolatramos o autor, não idolatro o autor das revistas, que é o querido presidente, pastor Humberto Schmidt, um homem muito sábio, né? Não idolatro, mas a gente vê ali, irmãos, o que é o Espírito de Deus conduzindo um homem, né? Para a verdade, um homem que luta pela verdade, né? Um homem que luta pela verdade, irmãos. Tá? Então, se você quer adquirir alguma revista, eu já aproveito agora, né? É só entrar no site www.ramodavideira.com.br, né? E você vai adquirir várias revistas muito boas ali, pastor. E eu tive, claro, Livros com revistas base em boas. jejum e oração, né, pastor? Bíblia, jejum e oração, né? Por Verdade. isso que tem o fundamento correto, né? Verdade. Essa é a diferença, né? É, não, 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 nós vemos essas revistas aí. Pastor Jerry, a gente fica, como o senhor mencionou aí, ó, a gente fica até. Não, conheço o sinônimo para enojado, né? Mas a gente fica assim. Pasmo, que às vezes pessoas vão ouvir essas abobrinhas na internet ali,
fake news e vão seguir aquelas coisas. Nós vemos, e aí não vai na escola bíblica. Nossa revista da escola bíblica é fruto de dias e dias de jejum, oração, noites, a gente acompanha, né? Nós no Conselho de Doutrina ali acompanhamos o trabalho, toda a produção, a revista da escola bíblica, ela passa pelo Conselho de Doutrina, onde além do grupo de 6 pastores, tem mais um grupo de pastores consulentes, conselheiros, né, que ajudam ali, né, em alguma dúvida. Então, passa por um crivo violento, mesmo sendo o livro do presidente, do pastor Humberto, passa pelo crivo do Conselho de Doutrina. E a gente fica maravilhado, a gente acompanhou, assim, às vezes está na hora de, não sei, Deus está falando, Deus está revelando, aí o pastor manda parar ali, porque Deus revelou alguma coisa, ele vai tirar horas, dias, às vezes, orando sobre uma palavra, sobre um trechinho ali, uma frase do livro. Então, vai para o jejum, vai para oração, até Deus confirmar com certeza pela Escritura. E qual é o efeito? O senhor pega qualquer livro, o senhor pode abrir a Bíblia, o senhor não vai achar contradição. Sempre de acordo com a palavra. Revelações profundas do Espírito Santo, mas profundamente fundamentadas na palavra de Deus. Isso que é importante. Não tem como perder a escola bíblica. E debaixo do jejum e oração, né? O pastor Humberto faz isso, né? Ele se retira até, ele vai para um sítio, né? Ele se retira sozinho, irmão, sozinho, né? Ele vai para lá, ele fica sozinho, no ambiente sozinho, porque buscando a Deus, orando a Deus. E tem coisas que vai lá para esse conselho, que às vezes o conselho diz assim, pastor, esse aqui nós vamos ter que tirar. E o nosso pastor tem toda a humildade de tirar, vamos tirar então, porque, entendeu? O pastor Humberto fala, irmão, eu tenho que reescrever lá porque não passou. Então ele tira. Ele coloca, ele sabe. Coisa boa, né, pastor, que tem isso, né? Coisa boa que é desta maneira, né? Então, os livros aí, abençoado. Claro, a gente, o pastor Humberto sempre diz, a Bíblia Sagrada é a bússola, né? Isso todos nós falamos. Mas é como se dizia assim, tá mastigadinho. É. Tá mastigadinho, as revistas ali, é um mastigadinho ali, sabe? Ah, coisa boa. É, pastor. Oi? Como o senhor bem frisou, nós não idolatramos o nosso líder. Não, o nosso líder, ele pode ser definido com uma palavra só. Nosso líder pode ser definido com uma palavra só. É uma palavra bíblica e é uma palavra que serve para todos os líderes. Todos os líderes deveriam ser e podem ser. Então, isso não faz de um homem maior que os outros, mas faz com que o homem esteja de acordo com o coração de Deus. Essa palavra se chama exemplo. Nosso líder serve exemplo para nós e serve de exemplo para qualquer um, para qualquer pastor, qualquer um. Exemplo é o que a Bíblia diz, que nós temos que ser exemplo. E nós temos um líder que é exemplo, por isso podemos aprender com ele. Zeloso, né? Zeloso aí pela igreja, pela palavra de Deus. Pastor, no versículo 17, capítulo 4 de Efésios, assim eu lhes digo, na verdade. Qual é o capítulo, pastor? É, no mesmo capítulo, versículo 17, capítulo 4 de Efésios. Assim eu lhes digo, na verdade, em união ao Senhor, insisto, não vivam mais como os pagãos, com sua forma inútil de pensar. Lê aí, pastor, a sua tradução aí. Essa aqui é a Bíblia judaica, né? É, completa aqui. A minha revista atualizada. Isso, portanto, digo, e no Senhor testifico, que não mais andeis como também andam os gentios, ou seja, gentios daqueles que não tinham conhecimento da verdade, na vaidade dos seus próprios pensamentos. Olha aí. Na vaidade dos próprios pensamentos. E aqui a tradução diz, né, com sua forma inútil de pensar. É, ou seja, a vaidade dos pensamentos é aqueles pensamentos que são conceitos criados pela própria pessoa, vagos, ou ouvido de outro que não tem fundamentação na palavra, que para nada serve, né? É verdade. Pastor, está muito bom aqui, né? Meu Deus, o horário já passou. É, meu Jesus,
Nós nem entramos no assunto. Nem entramos no assunto ainda, né? Muita gente aqui na live também. Eu quero agradecer, né? Muita gente mesmo, muitos irmãos aí que estão nos acompanhando e vamos ver aqui a irmã Lília também, irmão Antônio de Oliveira, né? Muito obrigado, irmã Lília. Eu não vou poder ler todas as mensagens que Sandra Becker, né? Pede oração para os seus filhos, amém, irmã Marluza Gonçalves, né? Essa é minha irmã mais nova. Irmã Marluza aqui. Paz, Senhor, Sapucaia. glória a Deus por mais um programa abençoado, esclarecedor. Ela mora onde, pastor? E Sapucaia? Ai, de Sapucaia. Você é no Piratini. A irmã mais nova, então, do pastor, pastor Gilberto Gonçalves. A irmã Elza Lapinski aqui também, né? Ela estava numa igreja do sábado, né? Ela saiu, né? É Marluza Gonçalves, Deus abençoe, pastores. Amém. Obrigado, irmã. Então não vou poder ler todas as mensagens agora aqui. Irmã Lília Teixeira, eu tinha livros com heresias. Na primeira que já vi uma heresia, já descartei e já rasguei. Coloquei fora. Se tem heresia, nem me interessa. E também se alguém meio fraco ler, tá feito estrago. É isso aí mesmo, irmã Lília. Tem essa questão aí, ó. Eu disse que eu tenho livros aqui, livros de heresia mesmo, né? Porque a gente lê, até porque a gente faz trabalho aí com a igreja, né, pastor? E a gente tem que ver até onde estão chegando. Mas agora tem pessoas, irmãos, que não têm um conhecimento, que não seria bom, né? Se vê que tem uma heresia, joga fora, tá? Rasga e não presta, né? Bota fora. Porque nem todos, né, pastor, pode examinar, né? Quantas pessoas têm se deixar levar por um livro, por um vídeo na internet, pastor? Por um vídeo. Ademir Correia, presbítero Ademir Correia, meu amigo, de Doutor Ricardo, a paz, Senhor, irmã Marli, Deus abençoe, meus queridos irmãos de Doutor Ricardo. Paulo Jair Lopes dos Santos, né, o nosso pastor lá da Bom Jesus, de Porto Alegre. Glória a Deus, glória ao nome de Jesus, campanha de avivamento, amém. Que Deus abençoe a campanha aí, meu irmão. Subindo, né, ao alto da colina hoje à noite para o retiro até domingo. Ó, vamos para o alto da colina hoje, pelo avivamento, amém, do Ministério Restauração. Na verdade, não seria o avivamento do ministério, seria a conservação do avivamento, pastor, né? E orar pelo avivamento seria conversões de almas, né? Amém. Nós temos que conservar, né? Abraço ao meu amigo pastor Gerry Adriani e ao pastor Gilberto. Deus os abençoe. Amém, pastor Paulo Jair, né? Grande amigo nosso aí. E ele diz que as nossas serviços, sem dúvida, são divinamente inspirados por Deus. Irmã Marli Correia, doutor Ricardo, Deus abençoe. Elza Lapins diz, ótimo estudo, glória a Deus. Vou escutar várias vezes. Vai ficar gravado aí no vídeo aí. Paulo Jair, isso não é idolatria, nosso pastor, reconhecemos segundo a orientação bíblica, dar honra para quem tem honra. Verdade, né? Verdade. A gente não idolatra, né, o nosso pastor, né, que é escritor, é teólogo, né? Teólogo, escritor, é presidente do nosso ministério. E um homem que, como o pastor disse, tem servido como um grande exemplo de líder aí para nós. Meus irmãos, então já entramos até na nossa denominação aqui, né? Nosso trabalho aqui, na verdade, é falar sobre examinar as escrituras, né? Não estamos dizendo que a nossa denominação, porque quem não conhece, eu e o pastor Gilberto Gonçalves, nós congregamos juntos, né? Congregamos juntos na mesma denominação. Sou também supervisor do pastor, né? Pastor Gilberto. Mas nós não estamos dizendo aqui, irmãos, que a nossa denominação é a única igreja verdadeira, até porque, se dissesse isso, nós praticaríamos mais uma heresia, né? Mais uma heresia praticada aí. Mas é uma denominação que quer chegar no céu, né? Uma denominação aí que quer cumprir a palavra de Deus, irmãos, amém? Então, né, pastor? Às vezes a pessoa pode dizer, não, mas é só esse ministério que presta, né? Nós temos erro, temos falha, né? Mas assim, irmãos,
Tá todo mundo lutando para ir para o céu, irmãos. Tá todo mundo lutando para ir para o céu e aprendendo com a palavra de Deus. Estamos aí batalhando, irmãos, para chegar lá e até para passar para você aí, né, esse estudo aí, passar para você coisas boas aí. Quem sabe você é de outra denominação, né? Não fica ofendido, né? Mas procure ver, orar a Deus, né, e ver o que nós estamos falando, se é verdade ou não, né, pastor? É a igreja invisível de Jesus, né? A igreja dos escolhidos, é importante ressaltar que ela é universal. É Ela está universal. em todos os países da Terra. Em algum canto, até mesmo onde ainda não há o nosso ministério, lá pode ter um grupo de pessoas obedecendo a A palavra do palavra de Senhor, Deus. e elas são parte da igreja invisível de Jesus. Então, a igreja invisível de Jesus não é a igreja local, ela é universal. Ela tem Universal. crentes salvos, Então tem né? muitos Em crentes muitas salvos. outras denominações, em muitos lugares. Então, como é que se conhece? É aquela norma que Jesus falou, é casa na rocha, É aquele que verdade. ouve e cumpre a palavra, né? Então, isso tem Essa é em a todos os igreja lugares, invisível, né? tem Ela vai essa além da nossa denominação, irmãos, como o pastor disse, né? igreja. Vai além da nossa denominação aí, tá? Pode ter Exatamente. outras aí que cumprem a palavra de Deus, né? Mas o que a gente quer, na verdade, aqui trazer também por meio da internet a verdade, né? Confrontando, né, os falsos profetas. Pastor, eu creio que na próxima a gente vai. Vamos entrar mais adiante já em seitas e heresias, né? É verdade. E a fonte, né, das heresias continua sendo os falsos profetas e falsos mestres, né? Nossos mestres. Os mesmos, né? Então, ali. Nós lemos aí o 2 Coríntios, capítulo 11, o versículo 13 do 12, né? Não, 13, 14, 15. Vai falar sobre, continuando esse mesmo assunto, porque os tais são falsos apóstolos, obreiros fraudulentos, transformando-se em apóstolos de Cristo, ou seja, transformando-se também, né, em pastores, em mestres, em profetas. E não é de admirar, porque o próprio Satanás se transforma em anjo de luz. Não é muito, pois, que os seus próprios ministros se transformem em ministros de justiça. Ministros Ministro de aqui, Justiça. os ministros do diabo, os espíritos malignos. Então, veja bem o que a Bíblia está dizendo. Então, não é muito que os seus próprios ministros, ministros do diabo, se transformem em ministros de justiça ou ministro do evangelho. E o fim deles será conforme as suas obras. Então, veja bem, pastor Jair, para quem vai atrás de milagre, quem vai atrás, muito atrás de sinais, e deixa a palavra de lado, isso é um perigo, porque é exatamente esses sinais, essas maravilhas, essas aparições, essas pseudovisões que o adversário usa, e os seus demônios, né, os seus espíritos usam para enganar o povo. Os espíritos enganadores estão agindo. Quantos sinais, olha, quantas unções, né? Nós passamos ali, olha, o que que acontece? Espírito de engano. O senhor lembra muito bem a história do fogo estranho lá, né? E Deus repunou na hora. Então, há muito fogo estranho dentro das igrejas. Espíritos enganadores. E aí é onde surge essas unções aí, né? A unção do guspe, vem a unção do Homem-Aranha, que tem agora, a unção do Homem-Aranha, a unção do cachorro, Ah, aquele a unção é do o que cachorro. sobe na parede, no pilar? Isso. Meu É, Deus do não, mas céu. tinha uma igreja que, para aprimorar, ela contratou o camarada vestido de Homem-Aranha mesmo para agitar lá o povo. Não, A pastor, unção do cachorro, tem um né? que subiu o pilar de terno e gravata. Essa é a unção do pica-pau. Ele sobe na coluna da igreja e começa a dar com a testa na coluna. É a unção do pica-pau. É a unção do pica-pau, é verdade, não é do Homem-Aranha. Credo, E é um olha. som do cachorro O também, que né? que edifica aquilo ali, o camarada? Ele te Oi, ajuda. Jesus amado. Comer grama, botar os membros a comer grama, irmão. Olha, Isso. irmão, e às vezes a gente fala da palavra, as pessoas não querem obedecer, mas manda comer grama e vão e come grama.
Mas aí entra lá em, pastor Jerry, aí cai lá em Romanos, né? Capítulo 1, 28. Como eles não se importaram, olha só. Quem não se importa com a verdadeira doutrina, com a palavra de Deus, não se importa com a escola bíblica, não se importa com o de ensino, não se importa de ler a Bíblia. Diz assim, ó, Romanos 1, 28. E como eles não se importaram de ter conhecimento de Deus, assim Deus os entregou ao insentimento perverso para fazerem coisas que não convêm. Lógico que isso se enquadra também para aqueles que estão lá fora, aqueles que estão no mundo e não se importam do conhecimento de Deus. Mas isso também nós vemos refletindo hoje dentro da própria igreja. Tem pessoas que não se importam de buscar o conhecimento de Deus, conhecimento bíblico, e ficam correndo atrás dessas fantasias. É, meus irmãos, a coisa tá séria. Mas, então, no próximo programa aí a gente vai falar sobre seitas e heresias. E, pastor, eu vou fazer a montagem dos vídeos aqui, inclusive trazendo o Jim Jones, né? Vídeos ali do Jim Jones, né? Do Pica-Pau. Vamos trazer o vídeo do Pica-Pau aí. É a noção do futebol também, né? Toca na bola, cai duro. É a noção do futebol. É a unção da galinha, né? Da galinha, essa eu não ouvi também. Ah, essa é da galinha lá, recebe um espírito, sai um sapateadinho lá que é. Tem dos não 40 pulos, né? Tu dá 40 pulos na igreja e Deus vai te dar vitória. Isso. Misericórdia, é, irmão, olha. A pastora do pau ungido também, ela pega um porrete lá e cada um que segura no porrete, o porrete lá recebe algo. Essa aí, essa eu não sabia. Meu Deus. Mas, irmãos, é muito bom a gente falar da palavra de Deus. Mas vamos trazer, pastor, né, o próximo programa, então, Seitas e Heresia. Vamos trazer uma série. Vamos trazer uma série. Uma série de capítulos aí. Que agora essa questão de seitas e heresia aí, a gente vai muito longe, irmãos, né? Ainda mais que só dentro do Brasil, não precisa ir longe. Só dentro do Brasil tu já... Meu Deus do céu, cada coisa. Como aquela história da avó Rosa e o irmão Aldo, né? Que um faz o papel do Espírito Santo. E o pastor é aquele que revela os números da loteria. Da loteria. E a igreja dando glória a Deus. Meu Deus do céu. Ele revelou que parece que 5 irmãos iam acertar na loteria e Deus estava revelando para ele o número que ia sair naquela semana. E a igreja se derretendo no glória a Deus lá, né? Então veja como é que esse povo é enganado. Espíritos agindo na mente, dominando a mente da pessoa. Aí o ridículo da situação. Uma coisa do bicho, né? Isso é coisa do bicho. O problema não é o falso profeta lá manifestar com as pataquadas dele. O problema que causa espécie na gente é como que o povo tolera um negócio desse. Foi iludido, né? Mente dominada. Porque não querem a verdade, né? Ah, tem outras questões aí. Ah, tem umas questões que não dá nem para falar aqui na internet, né? Não dá. Tem tipo, nós falamos as unções, entre aspas, né? Mais leves. Tem unções aí proibidas para menor de 18 anos. Não dá para nós falar aqui. Não dá. E aí? É, meus irmãos, olha, tem coisa que não dá para mencionar de falsos pastores, né? Meu Deus, não dá para acreditar. Eu acho que quem o pastor sabe dessa aí, né? Não dá para acreditar, irmãos, que obedeçam cegamente de tal forma, né? Coisas que não estão na Bíblia Sagrada. Então vamos trazer uma série aí, Seitas e Heresia, a partir dos próximos programas, pastor Gilberto. Vamos fazer uma série aí de uns 5 vídeos, né? E aí eu vou trazer um material de fotos, vídeos, para nós interagir. E eu vou passar para o pastor Gilberto antes, até para ele, né, ver ali do que vai se tratar. Aquilo lá... Oi. Às vezes alguém fica melindrado. Ah, mas estão atacando profeta, né? Mas a Bíblia diz que nós temos que vencer os falsos profetas. 1 João 4 e 4.
né? Filhinhos, vós sois de Deus e tendes vencido os falsos profetas, porque maior é aquele que está em vós do que aquele que está no mundo. Aí, ó. E O verdadeiro crente que está na doutrina, que está obedecendo a palavra, ele já venceu o falso profeta. Já venceu o falso profeta. Então estamos falando sobre os falsos profetas, né? Não sobre os homens de Deus, profetas de Deus, não. Sobre falsos profetas, né? E a igreja visível é aquilo que a gente diz, né? Não é só no Ministério da Restauração, a igreja visível, ela é imensa, ela é universal em todo o mundo, né? Tem crente salvo aí, né, pastor? Glória a Deus. Mas temos aqui, bah, já atropelei meu pastor Rafael com... Ele tem um programa, né? Meu Deus, passamos do horário, né? Pastor Rafael nos perdoa de novo, né? Coitado, pastor Rafael. Mari Costa está conosco, Deus abençoe. Irmã Lúcia da Silveira, réus, misericórdia, Jesus. Givanildo Rodrigues, Deus abençoe. Tatiana Jardim, glória a Deus. Lúcia réus, né? É final dos tempos, misericórdia. Lúcia réus. Isso é até engraçado, o engano do diabo. É, irmãos, olha, tem coisas que é de apavorar. Tem coisa que você tem que rir porque é inacreditável. É inacreditável até. Irmã Lúcia Reus, programação abençoada hoje, pastor Jair. Amém. Pai, eu achei que a irmã Lúcia Reus estava no nosso trabalho em Sarandi, na cidade de Sarandi. Até chamei uma irmã de Lúcia Reus lá. No congresso domingo passado. Paulo Jair, sem contar que no grande dia, esses profetas tentarão argumentar com Deus, mas, Senhor, em teu nome não temos profetizado? É isto mesmo. Não temos curado em teu nome? Obrigado, irmão Paulo Jair, pela sua contribuição. Vamos ver aqui, meus irmãos. Tentarão enrolar até o próprio Senhor, né? Vão tentar se justificar, né? Mas, usando a palavra, né? Olha, isso vai dar muita coisa. Usando a palavra, mas em teu nome. Vê como o diabo é, irmãos. O engano é. Eles vão tentar... Dominamente, né? Eles falam com convicção, pastor Gerra. Aquilo se torna uma convicção na vida deles pelo espírito do engano. Pelo espírito do engano. Obrigado, irmão Sérgio Busnello. É, bom assunto abordado. Pastor Vandir, o problema das igrejas pretas é que sua liderança já está no escuro, sem lâmpada acesa. Pastor Vandir Medeiros de Araranguá. Misericórdia. Verdade, irmã Adriana Lopes, meu Jesus. É isso aí, Lúcia Reus também. É. Glória, é isso aí mesmo. Estão guiando cegos, né? Já perderam a visão. Ah, tem muita... Pastor Vandir, os senhores lembram da igreja de Toronto? Exatamente. É o que nós vamos trazer Toronto aqui também, né? Que as pessoas faziam xixi que nem cachorros e diziam que isso era poder do Espírito Santo. É, meu, fazia o xixi que nem cachorro, né? Rugia igual leão, urso, imitava urso. A igreja de Toronto foi um centro de heresias, né? E muitos pregadores do Brasil... Oi? E muitos... Lotavam multidões lá, né? Lota ainda, né? É, multidões. A igreja de Toronto é próximo ao aeroporto, né? Ela tem um local privilegiado. E muitos que viajam, que descem naquele aeroporto, vão visitá-la. E, inclusive, pregadores, pastores do Brasil foram lá e começaram a trazer heresia para o Brasil. Nós vamos falar sobre isso também. Muitas heresias. E o senhor sabe que o fundador daquela igreja, o que começou aquele movimento, ele teve uma enfermidade, né? E ficou muitos dias no hospital. E naqueles dias que ele ficou no hospital, o Espírito Santo falou para ele: o que tu criaste lá? Um centro de heresias? E ele se arrependeu, pastor. Só que quando ele... Ouvi falar. Verdade. Só que quando ele quis falar para os outros pastores, ninguém aceitou e já estava criada a heresia. Então, um dos fundadores, né, o Espírito Santo alertou
que eles estavam, né, debaixo das heresias, já não mais o Espírito de Deus operava. Iniciou-se o Espírito de Deus operando, mas já era o Espírito de Satanás agora operando naquele lugar. É por isso que ele não conseguiu demover, porque se fosse uma questão só humana, ele, com testemunho dele, do que Deus falou com ele, ele mostraria para eles o erro. Mas como é o espírito de engano que dominou e dominou as mentes, é praticamente possível demovê-los. É verdade. E esse pastor até ele escreveu um livro, eu quero adquirir esse livro aí, eu tenho que pegar o nome dele de novo. Ele escreveu um livro falando sobre Toronto, o que ele criou lá e o que o Espírito Santo dele, de Deus falou para ele, do grande erro que aconteceu lá. Um movimento, né, que se iniciou no Espírito e terminou em um outro Espírito que não é o de Deus. Eu penso e falo para algumas das pessoas que levaram a baladinha para dentro das igrejas, só eles não vê que Deus não está nisso. Ele é santo e não se mistura e nem fica em templo sujo, nem na igreja. Luzes escuras, Jesus. Isso tem muitos comentários aqui, irmãos, né? Agradeço os comentários dos irmãos, né? Então, a irmã pernambucana aqui, Adriana Lopes, lá de Pernambuco. Eu sempre fico pensando, Jesus ainda não voltou esperando este povo se consertar. É muito triste certas coisas que fazem e ainda dizem que é em nome de Jesus. É. Irmã de Lajado, Lajado não, ela está morando em Teotônio. É, irmã, só a misericórdia de Deus. A irmã de Teotônio lá, ela tem mais de 60 anos de fé, né? Mais de 60 anos congregando. E ela diz aqui, irmã, é só a misericórdia de Deus. Amém, Deus abençoe, irmã. Irmã Sara. Irmã Sara. Foi separada de Aconisa lá. Ela é lá de Chapecó. Glória a Deus por este estudo abençoado. Aprendendo cada programação. Deus abençoe, irmã Sara. Muitos já perderam o temor de Deus. A irmã Ana de Teotônia fala aqui. Paz, senhor pastor Jerry. Deus abençoe poderosamente a todos vocês com esses estudos maravilhosos. Amém. Deus abençoe a irmã Ana. Ela tem mais de 60 anos de fé, ela não congrega conosco, pastor. Não congrega conosco. E ela está sempre escutando a rádio, sempre nos estudos bíblicos. Deus abençoe a sua Deus. Vida, irmã Ana. E 60 anos aí congregando, né? Tudo se resume em vaidades da carne, Jesus tem misericórdia. Tem um áudio aqui, não vou poder botar o áudio, mas porque eu não estou ali pronto ali para colocar ali no vídeo ali, tá? Estou usando o celular aqui, irmã Leia, me perdoe, não vou poder botar o áudio ali. É isso aí, meus irmãos, creio que tem mais, não sei agora. Meu Deus, tropelemos aqui. O programa do pastor Rafael, né? Estamos sem internet aqui, pastor. Mas se normalizar, ele vai entrar. Ele mandou às 10h25. Então, pastor Rafael, daqui a pouco o senhor pode entrar aí. Atrasamos aqui. E ele também disse que estava com problema na internet, então deu certo. Pastor, então vamos fazer a série Seitas e Heresia, né? O que o senhor acha? Fazer uma série? Misericórdia. Mas estamos aí, no que puder ajudar, nós estamos aí. Estamos à disposição. É isso aí. Então, muito obrigado, pastor. Agradeço também a todos os nossos queridos irmãos e irmãs aí que estão participando aí, né, conosco aí, através de mensagens. Irmã Silvia, irmã Lúcia Réus, sério, pastor Jerry, pensou que eu estava em Sarandi? Olha, irmã, passei para uma irmã, chamei até o nome da irmã. A irmã só riu, eu passei reto.
Eu digo irmã Lúcia Réus, passou eu e minha esposa, né? E aí, eu acho que não era irmã Lúcia Réus, né? E daí não era irmã, então não era. Achei que era a irmã que estava lá no Congresso Sarandi. Silver Boys Machado, paz, senhor, pastores, programa abençoado, Sagrada Família. Deus abençoe a irmã Silvia de Sagrada Família. E olha só o congresso aí, pastor, foi uma bênção. Jejum, oração, né? Congresso que começou 9h30 da manhã e terminou 9h30 da noite. Foi impactante esse congresso ali. Foi impactante, o pessoal tá... Né? Então, irmãos, jejum, coisa irmãos. Coisa tremenda, algo... E começou ali muito espiritual aquele congresso, Deus do início até o fim, né? Desde o início. Até o fim. Né? Coisa maravilhosa. Dezembro temos mais um congresso de jovens, dia 10 de dezembro. Amém? Vai ser bênção de Glória Deus. A Deus. Pastor, o senhor pode fazer a sua colocação aí? É realmente, como o senhor mencionou, o assunto é rico, né? E não é a nossa intenção, eu creio que não é a sua também, da gente botar defeito nos outros ou criticar outros, não. Nós temos que aplicar o que a Bíblia nos ensina, né? E nós, como servos de Deus, a nossa ferramenta é a palavra de Deus. E a nossa obrigação é a mensagem apologética. É a mensagem de defesa do verdadeiro evangelho. E o nosso compromisso é com as almas, né? Nós não podemos deixar que almas percam a salvação porque alguém usado pelo maligno está levando essa pessoa para a destruição. E nós que temos o pão do céu, temos a palavra, recebemos no nosso coração a revelação da verdade, nós temos como ajudar essa pessoa. E nós, por comodismo, deixar isto, nós vamos ter que dar conta diante de Deus. Por isso que a própria Bíblia diz: muitos de vós não queiram ser mestres, porque sofrerão mais duro juízo. Então, nós temos um compromisso, né, dado por Deus de ensinar. Nós não podemos, porque acontece, pastor Jerry? Existe a forma de eu fazer a obra e ministrar cuidando do meu lado. Então, procurando não falar muito a verdade para agradar a pessoa, não entristecer ninguém, não deixar ninguém contrariado, e com isso eu alcançar uma popularidade, alcançar uma fama, ser agradável a todos. Mas existe o outro lado, que é o correto, ou a forma correta de vivenciar e pregar o evangelho, que é de acordo com os princípios bíblicos, né? Pregando a verdade, né? Pregando a verdade, fazendo como o Senhor Jesus nos ensinou. E Jesus diz que quem pregar a verdade vai sofrer perseguição, né? E nós não somos melhores que a igreja primitiva, do que os apóstolos, os pregadores do princípio do evangelho, e nem os pioneiros que pagaram alto preço por pregar a verdade. E pagaram alto preço, né? Os missionários que vieram para o Brasil pregar a verdade. Isso. Pagaram alto preço, irmãos. E nós precisamos continuar. Os marcos antigos não podem ser removidos. É isso aí, pastor Gilberto Martins. Ai, ai, ai. É Martins, mano. Ai, ai. Pastor Gilberto Gonçalves, né? Pastor Gilberto Gonçalves, muito obrigado. E vamos voltar, né? Não na próxima sexta, mas na outra sexta, com a série Seitas e Heresias. Vai ser uma série, não sei se vai dar um... Só que vai dar aí em torno de uns 3 vídeos, irmãos. E só que eu já vou montar também os vídeos, pastor. Né? Os vídeos aí, coletar algumas informações. Principalmente sobre Jim Jones. E não só sobre ele. Né? Como vários outros movimentos que chegou à meia-noite... E as pessoas se suicidavam porque Jesus iria buscar elas. Irmãos, tem coisa aí, né? Teria pro ano inteiro, na verdade, conteúdo, pastor. Sobre seitas e heresias. Deus abençoe, pastor. Vamos fazer uma oração. Amém.
agradecendo a todo Adeus. O povo de Deus. Senhor Deus e Pai, em nome de Jesus, nós queremos te louvar, te agradecer, Senhor, nesta manhã pela vida do pastor Gilberto Gonçalves, agradecer por todos os nossos ouvintes da Rádio Filial 1 e também, Senhor, por aqueles que estão no nosso canal, inscritos no canal do PRGR Dias, Pai. Em nome de Jesus, abençoa todos, dá vitória, cura, Senhor, aqueles que estão enfermos, liberta aqueles que estão cativos, em nome do Senhor Jesus Cristo. Aleluia. E meus irmãos, domingo este vídeo estará em reprise pelo YouTube, no próximo domingo de manhã, né? Então vamos reprisar aí esse tema aí, domingo de manhã, pelo YouTube. E o canal do pastor Gilberto Gonçalves é o... Como é que é o nome do canal? Só clicar ali, PR Gilberto Gonçalves, ele já entra. Amém. Ou arroba, né, PR Gilberto Gonçalves. Então, você vai encontrar o canal do pastor Gilberto Gonçalves. Ele estará também com esse vídeo, ele baixa os vídeos lá também. Né? E conheça lá o canal do pastor Gilberto Gonçalves e também se inscreva no canal. É isso aí, pastor. Amém. Então, meus Amém. Irmãos, inclusive depois da nossa programação ao vivo, depois que os locutores entrar ao vivo, eu vou passar no grupo, nos dois grupos da rádio, o canal do pastor Gilberto, para você se inscrever no canal dele também. Amém. Amém? Glória a Deus. Muito obrigado, pastor. Sempre à disposição. Somos servos. Amém. Deus abençoe a diaconisa Marilu, lá de Florianópolis, né? Dando glória a Deus. Amém, irmã Lívia. Deus abençoe a todos nossos irmãos. Muito obrigado. Voltamos no próximo episódio, né? Examinando as Escrituras, sexta-feira que vem, a partir das 9 horas da manhã. Deus abençoe a todos. Glória a Deus.